Era uma vez, em um mundo cheio de cores e alegria, um vovô muito especial chamado Noé. Ele tinha uma longa barba branca como açúcar e um sorriso que podia iluminar qualquer dia nublado. Um belo dia, enquanto apreciava o céu azul e os campos verdes ao redor, ele ouviu uma voz muito doce e imponente. Era Deus. Noé, querido amigo, disse Deus, quero te dar uma missão especial. Está para vir uma grande tempestade, e precisamos proteger todos os animais que eu criei com tanto amor. Noé, sempre muito atencioso e bondoso, ouviu com atenção e já começou a imaginar como faria para cuidar de todos os bichinhos. Noé, então, começou a construir um grande barco. Mas não era qualquer barco, era uma arca. Ele trabalhava com entusiasmo, enquanto os passarinhos voavam fazendo piruetas e os elefantes acenavam com suas enormes trombas em sinal de aprovação. Cada animal que chegava à arca trazia consigo uma combinação única de sons. O leão fazia coarrer e pulava de alegria, enquanto a girafa, com seu pescoço longo, dizia olá, Noé. Que barco espaçoso! E assim, aos poucos, todos os animais foram se reunindo. Tinha macacos divertidos que faziam boo, coelhos que pulavam sem parar dizendo pip-pip, e até preguiçosas tartarugas que chegavam lentamente, olhando tudo com curiosidade. Noé explicava para cada um: vocês são muito especiais. Deus ama todos os seres vivos e quer que todos fiquem bem seguros. E então as nuvens começaram a escurecer e a chuva começou a cair, primeiro suavemente, mas logo com trovões. O barco balançava levemente, como em uma dança engraçada, e Noé, com sua voz tranquila, acalmava os animais. Está tudo bem, amigos. Deus está cuidando de nós. E à medida que a tempestade passava, um lindo arco-íris apareceu no céu. Era um verdadeiro espetáculo de cores, brilhando com força e beleza sobre a arca. Os animais, felizes e seguros, agradeciam a Noé por toda sua bondade. Obrigado, vovô Noé, eles diziam em coro. A moral da história é que devemos sempre ouvir a Deus e cuidar dos animais, pois todos são preciosos aos seus olhos. E foi assim que este vovô gentil, com a ajuda de muitos amigos especiais, mostrou ao mundo a importância do amor e da proteção divina.